saúde, para mim, não é só o bem-estar físico e mental, como diz a OMS. Eu acho que saúde abrange uma qualidade de vida boa, abrange alegria, abrange eu estar bem com a minha família, abrange ter acesso à educação, abrange ter acesso a hospitais limpos, a profissionais de saúde dedicados à saúde. Ah, é quando a pessoa fica bem e ela fica muito saudável, e comer fruta é saudável. Bom, saúde para mim primeiro começa pela prevenção, né? Você tem que se cuidar, praticar exercício, se alimentar bem, né? Evitar excessos, dormir bem, né? Então é isso que eu acho que tudo isso faz parte para que você tenha uma boa saúde, né? Futuro da saúde. Saúde é qualidade de vida, é ter acesso a uma boa educação, a acesso a tudo aquilo que o governo deve nos proporcionar de bom, né? A uma boa educação, a um bom acesso a um bom medicamento, a um médico de qualidade, né? A lazer, principalmente. Saúde, não, na minha visão, saúde não está relacionada só à questão medicamentosa. Acho que saúde é a gente poder proporcionar, tanto para a nossa família, nossos filhos, né? Toda assistência básica, né? Uma boa alimentação, cultura também, né? Isso tudo está incluído aí dentro do pacote de saúde, né? A saúde vai muito além de um simples bem-estar. O meu bem-estar, ele compreenderia também a felicidade plena, mas em família. Eu acho a família saudável, que uma boa alimentação, com acesso à educação. Eu acho que principalmente sorrisos. Se a gente for pensar a possibilidade de você ter, né, como nós chamamos de determinantes sociais da saúde, condições de habitação, emprego, renda, lazer, hábitos de vida, as questões ligadas ao ambiente, enfim, que uma sociedade já pode prover, ela tem a obrigação de fazer isso e elevar essa qualidade de vida da população. É o que a gente se faz feliz, é uma coisa saudável, que é muito bom ser feliz.